Agora ferrou, hein? Demorei. Tá aqui. Aí. E vem um torpedão, hein? Franguinho. Também deixando sua marca, hein? Opa! Pesa esse negócio aqui. Tá, nossa. É boa traíra. Nossa, mãe. Caraca, veja só o tamanho da traíra. Olha só o tamanho da traíra. Opa, opa. Não. Aí mexer com quem tá quieto, né? Aí. Uhul. Tá aí. Franguinho. Franguinho fazendo sucesso. Uma traíra. Bonita traíra. Olha. Mais uma traíra.